Bem-vinda a mais uma TV Digitalks. Estou aqui com o Fabiano Funari Filho, da Edis. Boa tarde. Tudo bem, Fabiano? Tudo bem, agradeço o convite de vocês, um evento muito bacana. Fico muito feliz em poder participar desse evento. Legal. Fabiano, me explica um pouquinho o que é a Edis. Edis, a gente formou uma rede de influenciadores gamers. O que são influenciadores? Grande parte deles são streamers. É, a gente entendeu que o potencial desse pessoal, o engajamento que eles trazem hoje para o público, de maneira geral, é algo muito importante que pode ser explorado e comercializado junto às marcas publicitárias. Eu pensar um pouco fora da caixa, trazer algo novo para o mercado publicitário, eu acho que esse é o grande diferencial da EdEasy. Nesse mercado publicitário, como que vocês desenvolveram essa... Como vocês chegaram nessa rede para poder explorar esse mercado? Legal, ótima pergunta. A Ediz, ela faz parte de um grupo de investimentos, a W7M Investments. E dentro do grupo nós temos outras Ed Networks, temos DSPs, Trading Desk e tudo. E a gente tem uma cultura de todo ano trazer algo novo. Inovar, todo ano fazer alguma coisa nova, que a gente brinca que é a reunião de inovação. Então tem uma equipe lá que é dedicada à inovação, startups e tal. A gente fez uma reunião e sentou e falou, pô, vamos entrar nesse mercado de esportes. Foi isso que surgiu na reunião, foi esse tema que foi trazido para o board, que foi levado para o board. Falou, pô, vamos entrar nesse mercado, beleza, como que a gente vai entrar nesse mercado? Da maneira que a gente sabe fazer, que é comercializar a mídia. Como que a gente vai comercializar a mídia dentro disso? E a gente entendeu que os streamers são os novos blogueiros. O mesmo fluxo que existiram com os blogueiros em 2010, que a gente via os blogueiros crescendo, tendo ascensão, a mesma coisa que acontece com os streamers hoje. Então a gente falou, pô, vamos explorar esse mercado, vamos profissionalizar esse mercado e vamos trazer algo diferente para dentro de casa. Bacana, legal. E como que a gente pode aproveitar toda essa nova tecnologia, essa nova atuação de vocês do eSports, né, vamos assim dizer, para uma performance dentro do branding? Eu acho que existem várias frentes dentro dessa performance. A primeira geração de branded content, ela é muito diferente do convencional. Por que que ela é diferente? Hoje o streamer, ele faz tudo ao vivo. Então não é igual um vídeo que a gente vê no YouTube que é ensaiado, que é algo que já foi ensaiado, foi editado, é algo que não é natural, grande parte das vezes não é natural. E o streamer, ele faz muito natural. Eu acho que isso cria uma conexão com o espectador que traz ele para o cotidiano. Eu acho que isso é o primeiro ponto. O segundo ponto é o alto impacto e o alto engajamento que ele tem perante o espectador dele. Ele influencia muito. Entendo que Instagram, Facebook, YouTube influenciam também. Mas o streamer, pelo fato de estar ao vivo, e o espectador dele trata aquilo como um programa de TV, então ele tem a mesma influência de uma novela, de alguma coisa do tipo, assim. É uma influência um pouco a mais dentro do digital, que não existe hoje. E finalizando a sua pergunta, se falou de performance, só um dado interessante que eu gosto de ressaltar. A cada 10 gamers, na Black Friday do ano passado, 4 fizeram uma compra. Então, é um público extremamente consumidor. Eu acho que isso é uma grande frente também, que a gente vem trabalhando e vem trazendo de novo para esse mercado. Legal. Para finalizar, me diga uma dica que você daria para as empresas, como elas podem começar a utilizar dessa nova tecnologia de vocês. Essa publicidade, eu acho que a melhor maneira é conhecendo o mercado, entendendo a força do engajamento desses streamers e com certeza fazer um piloto, porque isso não vai causar arrependimento, sem sombra de dúvida. Maravilha. Obrigada. Obrigado. Espero que você possa aproveitar um pouquinho mais do evento com a gente. Tá ótimo. E você fez a palestra também, né? Fiz. Deu tudo certo? Tudo certo, foi ótimo. Maravilha, obrigada, viu? Obrigado.